Mais menino, mais menino, mais menino. Vice, vice, vice. O arrenado, arrenado, vaqueiros, vaqueiros. Abra a porteira, abra a cancela. Combustão, né? Combustão. Tá aí a combustão. Os eucalipto, a madeira, né? Tronco de coqueiro. O ar, o oxigênio, né? E aí forma o fogo. Olha o fogo aí. E ali na frente os cachorros são tranquilos, dada. Aba porteira, aba cancela, rocha nós alta rodia. As dificuldades de hoje facilitará amanhã. Aos guerreiros, aos vaqueiros, ao trabalhador que acorda cedo no batente, aqueles que tá lutando, tá trabalhando, tá estudando, que corre atrás. E sobrepujais a lutas vindouras. As dificuldades de hoje facilitarão amanhã. E sobrepujais a lutas vindouras. Todos vocês que estão lutando, trabalhando, estudando, nunca desistam. Esse cachorro aí, só na boa, o galo ali tá querendo ser assado, é galo. Galo é a galinha aqui também. As cachorras aqui só aquecendo. Eu tô com controle aqui. Deve ser gostoso estar assim se aquecendo, né? Os cachorros não saem da beira do fogo. Obrigado a todos que assistem os vídeos do Braz Canção Macambira. Todos vocês que trabalham, né? Os vigilantes, os vigias, né? Que trabalham aí na madrugada, vigiando todas as ruas, as casas. Aos porteiros, borracheiro, eletricista, aos garis. Continue esse respeito aí do Braz Canção Macambira. Apostar. Essa fogueirinha ontem foi bom demais, o frio aí. Tronco de eucalipto aí, de reflorestamento. Muito singular na vida. Para não fazer o desmatamento, o pessoal faz reflorestamento de eucalipto. Tá na boa aí, né? Só se aquecendo, né? As cachorras assim que dormem com o aquecimento do fogo, ó. Olha a estrutura aí, ó. Estrutura montada do Santo Antônio, São João e São Pedro. Comece a reconstruir sua vida a cada amanhecer. Os pássaros canta a cada amanhecer. Nós somos aquilo que fazemos ontem, hoje, sempre, repetidamente, repetidas vezes. Excelência, portanto, não feita é um ato. Às vezes na vida a gente tem que engolir cacos de vida para não ferir as outras pessoas. O tempo são como as águas. As águas que passam, você não toca duas vezes.
botar a cachorra pra se aquecer, ó. Os cachorros gostam de se aquecer no fogo, ó. Grama verde, chão molhado, o sertão tá chovendo, o sertão tá bem aquele ar de terra molhada, chão batido, e o pessoal colhendo milho, feijão. Tá de parabéns, né? Não é que a vida seja tão difícil, não é que a vida seja tão fácil, mas que a gente tem que enfrentar os obstáculos. A vida não só é de flores, né? A vida tem pedra, tem espinho, a gente tem que saber superar os obstáculos. Às vezes a gente tem medo de enfrentar as adversidades, cair e se quebrar. Mas se um de você é forte, imagine vários. Que o medo de chorar não lhe peça de sorrir. Que o medo de cair não lhe peça levantar. Que o medo da aproximação não lhe peça de abraçar. Que o medo da maldade não lhe peça de ser feliz. Se o silêncio insistir, cante, grite. Se o silêncio insistir de novo, cante uma música. Que o medo da vida não lhe impeça de viver. O medo nos ensina e às vezes o medo faz a gente encorajar. Vai começar a construir sua vida a cada amanhecer. Passa, canta a cada amanhecer. Cabaninha aqui. Para aquecer ao redor da fogueira, né? Até os cachorros estão aqui se aquecendo. Tá na boa aí, ó, a pose das cachorras aí, ó. Senhor, vós que fosse sábio ao criar os rios e os mares, parecei ter esquecido nosso sertão. Vós que desse a homem a terra para dela tudo tirar, não nos desse mais bem só. Porém, hoje, ó Deus, veja o quão generoso foste a nós, guerreiros de Caatinga. Deste na resistência ao sol, sapiência para a natureza tudo aproveitar, força de vontade para continuar a lutar, e o inimigo jamais recuar. Obrigado, Senhor Deus, porque criança ambiente, um ser humano comum não pode sobreviver, pois só os perseverantes e fortes de espírito aqui conseguem lutar. Brasil, sertão, Caatinga. Senhor, tu que ordenaste a guerreiro de selva, dá-nos hoje na floresta a sobriedade para persistir, a paciência para emboscar, a astúcia para dissimular, a fé para resistir e vencer. E dá-nos também, Senhor, a esperança, a certeza do retorno. Nós que defendemos essa brasileira Amazônia, tivemos que perecer, ó Deus, que o façamos com dignidade e mereçamos a vitória. Recomece a construir sua vida a cada amanhecer. Os pássaros canta cada amanhecer. A vida tem duas faces, um lado positivo e um lado negativo. Que eu possa dignificar minha condição, aceitar minhas limitações. Que eu possa fazer de pedra de segurança dos valores que vão desmoronando. Lutas e perdas como lição de vida. Delas me sirvo, aprendi a viver. Tem gente que muda o dia da gente com pequenos abraços, pequenos sorrisos. A alegria vem da energia da alegria. A energia vem da energia que jorra dos chakras e nossas glândulas endócrinas. O corpo que não vibra, não tem determinação, é o esqueleto que se arrasta. Deus é o dono da vida, a vida é passageira, a família única, os amigos são raros. Juntos somos mais bem fortes, hein? As cachorras chegam e dormem, né? Elas dormindo.
Obrigado por assistir os vídeos do Braz Canção Macambira.